E aí, mano? Então, cara, tá eu, o Fred e a Bárbara aqui. Bora tomar um avião? Firmeza, meu. Lugar de sempre, lá? Cola lá, então. Vou lá. Demorou. Vê se não demora, hein, filho da puta. Explodir essa barriga aí, já, cuidado. E aí, mano? É, mano. Bom? Beleza, como é que tá? De boa. Tranquilo, mano. Aí, vamos dar um rolê, hein? Vamos tomar um avião lá? Demorou, cara. Demorou, vamos virar aí. Bora. Deixa eu beber aqui, então. Deixa eu virar. Tá louco, mano. Já tomei já essa cerveja, mano. Perdeu. Viva. Vamos aí. Valeu, cara. Bora. Grávida. Só um pouquinho, deixa tá bom, mais tá pra bom. Nós. Chega, mais pra nós. Pra mim. Aí. Não, passa logo essa bola aí. Passa logo essa porra aí, caralho. Você não vai viver não, mas quer vomitar. Passa logo essa porra. Passa logo essa porra. Tá bom, gente. Vamos conversar agora mais um pouco. Aí, você quer falar o quê? Da crise mundial, mano? Vai tomar no seu cu, cara. Já mandei você tomar no cu, mano. Você com essa boca tá parecendo o Rose, mano. Calma! O que você tá parecendo, mano? Meu pau, filho da puta. Vai tomar no teu cu, filho da puta. Meu pau. Ô, Bárbara. É o primeiro embora. Já viu alguém vomitar sangue? Credo! O primeiro. Não mano. Sangue, velho! Credo! Caralho! Cara, olha ali, velho! Nossa, mano, tem um livro aí, cara! Caralho, velho! Olha, você vai ter esse nome do livro, mano? Você não viu, velho? Olha ele, cara! Satânico. Nossa, velho. Filho da puta. Nossa, cara. Caralho, velho. Abre.
Putz, acabou o vinho, mano. Acabou o vinho, mano. Acabou o vinho, meu irmão. Vamos lá comprar mais vinho, não, depois a gente vê essa porra. Peraí, seguinte, mano. Lê o livro na sua casa. Compra lá o negócio. Não, então isso aí pra falar, mano. Compra o bagulho lá com ele, tá ligado? Não, beleza. Aí você aproveita e me deixa em casa, mano, porque eu vou dar uma cagadinha. Ah, vai cagar, cagar. Ah, cagão de merda, hein? Tua boca, filha da puta. Tu bom, seu pau do caralho. Vamos aí, então. Vamos aí. O carro tá lá, mano. Esqueceu, seus viados? Pra lá, mano. Pra lá? Você tá bêbado, mano? Você guarda o carro e não lembra?